E você trabalha aqui há quanto tempo? Quanto tempo? É. Eu comecei há pouco tempo. Ah, legal. Quantas bags você já fez hoje? Oi? Quantas bags você já fez hoje? Dois, três, quatro, cinco, seis. 10 bags, mano? Lá foi 4 lá em cima. 10 bags. E dá quantas caixas? 20 caixas no bag. 20 caixas? Dá 200 caixas. Entendi. Já almoçou? Não, só 11h30. Ah. E aí você faz quanto tempo, mais ou menos, de parada, rápido? Ah, eu varia. Come e volta, depende, vou varia. Depende do sol. Se é muito quente, descansa um pouquinho mais, se não é mais fresco, um pouquinho menos. Consigo trabalhar de novo, tem pra usar, mas não consigo. Faz muito, uma laranjeira caindo da mão, não dou conta. Já tentei, já, olha, mas não vai. E onde que fica o banheiro aqui, gente? Hã? Onde fica o banheiro aqui? Ah, eles põem aí, mas não tem condições de usar aquilo lá, não. Serviço duro, mas a gente costuma, né? O que, que é serviço duro pra você? Ah, serviço pesado, né? Ser cansativo. Mas você vai acostumando. Passa a gostar. Às vezes falta um pouco a opção, né, Paulinho? O quê? De outro serviço. Mas a gente acostuma. É. Passa a gostar. Então esse é o perfil do trabalhador rural, né? Sem estudo, sem muito conhecimento, sofrido. Tem que ficar quietinho, às vezes tem que omitir, a falar a verdade. Tem medo de perder o serviço, perder o emprego, são dependentes, não sabe de outra coisa, não comer laranja. A gente está aqui dentro desse pomar falando, como que a gente conhece o administrador. Conhece ele. E ele está nos acompanhando, ou seja... O trabalhador tem até vontade de falar uma outras coisas, mas aí, meu amigo, ele, peraí, eu não tenho tanta liberdade aqui de poder expressar. Olha, Duartina era uma cidade, a cultura aqui era café. Aqui era muito forte o café. O que predomina hoje é a laranja. Então a laranja hoje, o cara arrancou café, veio da seda, arrancou algumas canas e hoje nós temos aí a laranja. Ah, nós começa às 7h, sete e pouquinho, né? Porque depende a longura que a gente anda, né? É sete e pouquinho, essas horas. Ah, é bem raro as pessoas que descansam uma hora, mas não descansam uma hora, não. Aí eu mesmo, eu não descanso uma hora, eu acabo de comer uns 15 minutos, eu já vou trabalhar, porque se a gente não fazer isso na hora do sol quente, aí não aguenta. Tem que já só comer, guardar a marmita e já trabalhar. Aí, por enquanto, não passei mal ainda não, mas tem gente, depende, que passa mal. É cãibra, tem uns que, né, que desmaia. Ah, que na onde que eu tô, não, mas teve firma que já. Depende do sol quente, né? Dá uma farta de ar. Ah, muitos dizem que carrega muito peso, diz que dá problema, né? Diz que dá problema no ovário, agora eu não sei se isso é verdade, né? De ficar carregando muito peso. Ah, é caneleira e o sapatão, né? A luva, o boné que dessa aba assim e dá o óculos. Só que aí o óculos nem todo usa. O ônibus bom mesmo não tem, não. Esses ônibus, igual você viu lá, você tava filmando, né? Daquele jeito mesmo, é bem raro o ônibus que tem bom. Igual nós mesmo aqui em Duartina é ruim de serviço. Aqui em Duartina é ruim de serviço, a gente mesmo, igual eu tava falando. A gente trabalha 6 meses, 7 meses. Acabou. Se a gente não guardar um pouquinho de dinheiro, não... Quando tem seguro, tudo bem, quando não tem. Ah, que essa lei que tá agora, né? Não sei, mas eu achava, assim, acabando de trabalhar nesses rurais, assim, com 55 aposentava, agora eu não sei, né?
Agora a gente tá na dúvida. Ah, veneno eles passam meio por perto da gente mesmo. A gente tá trabalhando numa quadra assim, tá passando veneno na outra quadra. Se passar veneno à noite, que quando serena, no outro dia que respinga tudo na gente, porque juntos o veneno à noite e o sereno, né? O veneno. Ah, é um líquido branco que a gente vê sortando. Não sei que veneno que é, sei que tem vez que tem cheiro. O cheiro até bem forte, né? É. Antes de começar a safra de laranja, a hora que, quando começa a safra, aí a gente vai no banheiro lavar de manhã cedo, parece que tem pus assim no canto do olho. E eu acho que é o veneno. Eu acho que é o veneno, porque quando acaba a safra não tem nada disso. Meu trabalho, que nem eu tenho 58 anos, eu já não faço como uma pessoa nova faz, né? E eles pedem a média de 60 caixas. Eu tiro até 70, 80 caixas, ainda consigo tirar, mas eu não consigo. Agora a média deles são 100, 120 caixas. Quem não faz a média deles, então não come, não bebe, né? Não pode ter uma moradia, então nessa parte aí do jeito que eu tô vendo, então quem não faz a média desse, né? Então a pessoa vai ter que, cada um que vai ter que morar, na rua, né? Porque não tem dinheiro pra pagar um aluguel. Ó, eu cortei cana, faliu as duas usinas, eu fui pra laranja, tô até hoje na laranja. Falei por causa das benditas máquinas que colocaram. Meteram a máquina em cima e acabou o serviço do povo. O rapaz estava armando o bag, era 11 horas. Ele estava armando o bag, ele acabou de armar o bag, ele morreu perto do bag. Morreu perto do bag. Aí o... chegou um rapaz falando, aí o empreiteiro falou: não fala nada não, deixa quieto, rapaz, vamos trabalhar normal, porque... porque a mãe não vai pagar nossas contas, não. Aí, eles foram, quando ele morreu 11 horas, foram buscar ele, era 6 horas da tarde. 6 horas foram buscar ele. Eu acho que isso é uma falta de respeito, né? O cara de morto ali, todo mundo trabalhando, fez de conta que não tinha morrido ninguém, né? Pior do que um cachorro, né? Porque um cachorro ninguém dá conta, né? Você pegar aqui, quanto de gente que tem trabalho no setor de laranja, quanto de recurso econômico que isso aqui gera, né? Laranja é uma riqueza enorme. Tanto é que os caras mostram aí que quem salvou a economia brasileira foi o agronegócio. E um dos grandes pilares do agronegócio é a laranja. Eu me lembro quando o Lula foi presidente, ele chamou os usineiros de heróis. E aí deu dinheiro à vontade para os usineiros e os trabalhadores. Vocês podem ver o resultado disso hoje. Trabalhador desempregado, as condições dos trabalhadores piorem, né? E os fazendeiros e os usineiros estão muito bem, obrigado. Fazer a unidade dos trabalhadores do campo na cidade. Tá? Então acho que uma bandeira que não pode ser esquecida. Né? Outros movimentos já tentou isso, já vi muito esse discurso de outras centrais no passado que foram representativas, hoje não representa mais nada, mas que não conseguiram fazer isso. Então, foi esse trabalho aqui, né? Isso. Os companheiros estão aqui junto com a gente, uma panfletagem aqui para os trabalhadores, trazer para eles informação dos seus direitos, as condições que eles vivem no trabalho. Você percebe que esse trabalho de corpo a corpo, panfletagem, é um trabalho bem árduo realmente. É importante fazer, levar a consciência desse trabalhador, que só assim é que vai, a gente vai mudar isso, essa realidade que a gente vive e a escravidão que os trabalhadores vivem. Nós fomos percebendo que a CSP com luta é uma central sindical classista, defende realmente o trabalhador, ela democrática e de base. E nós estamos aqui um trabalho de base, né? Eu sempre tenho dito que uma central sindical tem que ter esse compromisso de organizar os trabalhadores na base. Nós queremos que a reforma agrária, ela beneficie o assalariado do campo, que ele vai para a terra, tem a terrinha dele, que a família vive com dignidade, organizar
ter os seus projetos, nós temos nossos projetos produtivos, um projeto diferente, de verdade, um projeto de sustentabilidade, de verdade, que é proteger os rios, proteger as nossas florestas, proteger a nossa terra, né, de tanto veneno que nós jogamos. Então nós queremos construir um projeto de vida.